Hoje, o Com Fome de Viagem te traz a Suécia. País nórdico com uma população linda e muito bem educada. Faz jus à nossa expressão do português sobre educação nórdica. A sua história e mitologia ganhou o coração do mundo através de filmes e séries de TV que retratam os vikings, grandes guerreiros, navegadores e exploradores do mundo na Idade Média. Vamos te mostrar o que este país tem a oferecer ao seu corpo e à sua alma. Bem-vindos à Suécia, Rafa, quinto maior país da Europa, uma população de 11 milhões de habitantes, tem a sua capital em Estocolmo. E a beleza desse local começa na chegada em um passeio de trem com direito a uma parada em Malmo, no extremo sul do país. Existe um artefato histórico lá que pode ser datado de 5 mil anos atrás. Dizem ser um calendário solar ou dizem ser um túmulo de pessoas importantes. Vamos visitar? Nossa aventura pela Suécia começa na cidade de Malmo, aqui no extremo sul da Suécia. E hoje você me trouxe no Alex Stones, Alex. Rafa, esse lugar aqui é bastante interessante. Ele não aparece nas grandes pesquisas sobre a Suécia, mas existem alguns aspectos importantes de se mencionar. Várias teorias na sociedade tentam justificar o porquê dessas pedras estarem aqui. Uma das mais recentes é que, toda vez que alguém importante da sociedade morria, eles colocavam uma pedra de tamanho grande aqui, representando a importância daquela pessoa para a sociedade. Uma outra teoria é que isso daqui é só um calendário solar. Eles utilizavam as sombras para entender que época do ano, que estação do ano a gente estava. Testes de carbono foram feitos para tentar datar quando essas pedras foram colocadas aqui. E dos vários testes, um deles retornou uma data de 5.500 anos atrás. A data que os cientistas usam para referência deles é o resultado de um outro teste de carbono de 1.400 anos atrás. E eles escolhem essa data pelo lado mais conservador. Estamos aqui em um restaurante típico da Suécia, com comidas típicas. A comida da Suécia ela é muito rica em peixe, batatas e ervilhas. Existe uma grande diferença entre a comida da Suécia do norte e a do sul. O norte ele é mais focado nas carnes vermelhas e o sul, pela extremidade do mar, ele é mais focado nos frutos do mar, nos peixes. Aqui a gente tem um prato com batata, um purê de ervilha, peixe e, Alex, o lingonberry, Rafa, que é uma frutinha que a gente encontra na natureza e ela é usada como acompanhamento, não só na Suécia. Ela é muito típica na Rússia e no Canadá também. E esse prato aqui, ele já é outro tipo de peixe mais empanado, com o mesmo acompanhamento do lingonberry e batata também. Peixe a gente não precisa nem falar, né? É uma proteína maravilhosa, super rica em selênio, vitamina C. Enfim, quando a gente vem para um país onde a cultura traz os frutos do mar, é muito fácil fazer uma escolha inteligente, porque a gente já começa numa proteína muito leve. Então, tanto para o almoço como para a janta, a gente está muito bem servido. E essa mistura aqui, a gente pode perceber que, apesar do prato não ser muito frequente na nossa culinária, as comidas individuais elas são bem conhecidas, né, Alex? A ervilha, por exemplo, faz parte da culinária de qualquer país, batata, peixe. A única diferença aqui é, de fato, que está dando a graça ao prato é a lingonberry, né? Thank you.
Na transição de um país para o outro, a malha ferroviária europeia é muito interessante de ser mencionada. É de fácil acesso, as estações são espalhadas em várias cidades grandes, pequenas, às vezes até em vários bairros dentro da mesma cidade. As conexões existem não só dos bairros para outras cidades, mas também para os aeroportos. E são passagens muito acessíveis, as estações são muito fáceis de serem navegadas, mesmo que você não fale o idioma local. O inglês é interseção entre vários países e a maioria maciça da população fala o inglês. Mesmo quando eles não falam, eles estão muito dispostos a ajudar. A gente percebeu que nesses vários países, quando a gente parava para obter uma informação, as pessoas eram solícitas, elas ofereciam ajuda e faziam até brincadeira quando percebiam que nós estávamos olhando para a tela do celular, procurando a tela do informativa das estações. Uma cidadã fez até uma brincadeira quando eu disse, com licença, estamos perdidos. Ela falou, estamos todos perdidos. Filosofou. Outra coisa interessante para a gente mencionar nessas viagens dos países da União Europeia é a ausência de burocracia. Você não precisa entregar o seu passaporte, qualquer documento com sua foto, junto com o ticket, funciona para você viajar. Você não passa por alfândega, você não passa por raio-x, então você não precisa pesar sua mala, ter aqueles cuidados todos do que vai na mala de mão, do que vai na mala que você vai despachar. Ou seja, a burocracia é quase zero para você viajar de trem, mesmo que você esteja saindo de um país para o outro. Uma coisa interessante de se falar é que os dois países, Dinamarca e Suécia, estão muito bem conectados. Com as histórias de conexão e algumas batalhas entre os dois, existe hoje um trem que conecta as duas cidades mais próximas, a capital da Dinamarca, Copenhague, com uma cidadezinha da Suécia, que não é necessariamente a capital, mas tem muita história para ser falada. Até a conexão entre os dois países merece uma atenção especial pela beleza que é a transição de um lugar para o outro. Esse trem que a gente está pegando passa metade do trajeto em cima do mar e a outra metade debaixo da água. Estamos num bairro de Hoga. Tem que falar cantando igual sueco. Tem que Hoga. Falar cantando. Esse é um bairro boêmio aqui de Gotemburgo. Restaurantes e pubs, junto com suas construções de madeira, trazem esse ar aconchegante para o bairro. Vamos ver se a gente consegue aqui encontrar alguma coisa bem saudável e gostosa. Como todo bom viajante, pensar na gastronomia local enriquece a sua viagem. Hoje, nós estamos aqui com pratos típicos da Suécia. Gotemburgo, por estar rodeado de ilhas e mar, ela é muito rica em frutos do mar. Os peixes fazem parte da comida local diária do pessoal da Suécia. A comida sueca, ela também é conhecida pelos contrastes. Aqui, por exemplo, nós temos mexilhão com camarão frio. Ou seja, o quente com o frio. Esse contraste faz parte do dia a dia deles. E aqui a gente tem um peixe cru, como se fosse um carpaccio de peixe, né? Com um sashimizinho com um molho. Ou seja, proteína rica em fibra, selênio, vitamina C. A gente não precisa nem falar o quão rica é a proteína dos frutos do mar, o quão leve é. Os suecos, eles costumam comer tanto meio-dia como à noite também. Por ser uma proteína muito leve, ela cai muito bem à noite também, Alex. E aí, o que você achou? Eu estou impressionado, eu gostei da mistura dos dois.
Eu percebi que em alguns cardápios dos restaurantes eles dividem o salmão quente do salmão frio, várias combinações, e aqui agora a gente parece que está com os dois numa combinação bem interessante. Sabe o que é maravilhoso quando a gente viaja para um lugar onde a comida local é rica em proteína? A gente consegue experimentar toda a comida local, ou seja, viajar e curtir o todo da viagem, porque a gastronomia faz parte da viagem, sem restrição. Porque aqui, por exemplo, a gente pediu pratos típicos da Suécia e a gente não tem restrição nenhuma nos pratos daqui, porque é só proteína boa. Vamos lá? Vamos começar, né? Eu soube que tem duas garotinhas suecas que sabem falar português. Quem são essas duas meninas? A gente. Você sabe falar português também? Você aprendeu português aonde? Com meu pai. Seu pai? Onde foi que seu pai te ensinou português? Lá em casa. Vocês me ensinam algumas palavras em sueco para eu falar? Certo. Qual é a palavra que você vai me ensinar? Oi. Oi, como é que fala oi em sueco? Hey. Hey? Ah, essa é fácil. Me ensine agora uma palavra difícil em sueco. Como é uma palavra difícil? Como você está? Como você está? Como fala como você está em sueco? Humorde. É o quê? Humorde. Humorde. Eu nunca vou perguntar para vocês se vocês preferem a Suécia ou o Brasil, tá? Mas vocês preferem a Suécia ou o Brasil? Brasil. E Suécia. Polarizei agora. Por que você prefere o Brasil? Eu sei que a Suécia tem uma boa economia, essas coisas, comparado com o Brasil. Mas eu gosto do Brasil mais por causa do calor e que minha avó mora lá. E essas coisas que eu posso só andar com short todos os dias e essas coisas. E por que você prefere a Suécia? É porque na Suécia eu tenho as minhas amigas. Escola, mais no Brasil. E minha avó também, mas eu gosto mais da Suécia porque... O coração fica dividido, né? E aquela história do tubarão? O que é que você não gosta no Brasil? É porque tem grandes tubarões, mas aqui na Suécia tem só pequenininhos. Os peixes pequenininhos. Fernando, brasileiro de Salvador. Deu muito trabalho ensinar português a essas meninas, Fernando? Um pouco. Muito recurso para ter filmes e desenhos e programas em português. Mas tá vendo aí que funcionou, né? Deu certo, né? Deu certo. Meninas, eu vou fazer o meu primeiro fica na Suécia. Nunca fiz um fica. A primeira coisa que eu tenho que aprender é o que, que eu vou comer no fica. Eu sei que tem um negocinho com canela em cima, tipo uma rosquinha. Eu tô vendo um enorme ali. Aquilo ali tá no fica? Pode conhecer. E tem doce no fica? Tem, mas a gente come mais bolinhos, essas coisas. Bolinhos, essas coisas? Ah, então vamos lá na vitrine e vocês vão escolher o que, que eu vou colocar no meu primeiro fica. Você tem alguma preferência no seu fica? Sim, eu tenho... Ah, essas rosquinhas aqui. E você, Ju, você tem alguma preferência no seu fica? Eu gosto do cucu, do bolo. Ah, Amanda, de qual desses, qual que você vai preferir comer no seu fica? Porque a Amanda também vai fazer o primeiro fica dela. Eu não sei, O que você vai escolher? Doce? Eu gostaria de cupos bolos. Ah, é tipo chocolate. Provavelmente vai gostar mais desse. Eu escolhi um dado copy, tá? Ah, é? Ah, então vamos escolher pra gente fazer o nosso primeiro fica. Yeah. So, this is my first fica here. I never did before. So, I have to try this. Okay, let's do it. I have to try this. Three.
Ah, então vamos experimentar no nosso primeiro pica. Meninas, vocês compraram tudo aqui pro meu primeiro fica. Nunca fiz um fica. Então agora vocês vão me explicar. O que eu entendi na Suécia é que o fica é muito mais do que um lanche da tarde. É uma tradição. Vocês fazem isso várias vezes no dia. E não é só para comer, né? Parece que é um encontro, não é isso? É. Me fala aí um pouquinho do fica. Como é para vocês? Pra gente, a gente é como uma sobremesa. É, você come e come um café. Igual um café da manhã, só que com doce. Entendi. É tipo como você come lanche depois. É. Tipo um snack no meio da tarde? É isso? E vocês fazem fica com os colegas de vocês? Porque é uma confraternização, né? Você convida pessoas pro fica. As pessoas aqui fazem isso no trabalho, fazem isso na escola, de tarde. Como é? Vocês convidam as amigas de vocês pra casa de vocês fazer fica? Às vezes, assim, quando a gente convida uma amiga pra casa, algumas vezes a gente faz um fica lá, a gente coloca, a gente pega café e toma café e come um bolinho, uma coisa assim. Bom, eu tô aqui com meu café preto pra fazer o nosso fica. Tradicionalmente dizendo, o fica é isso mesmo que tá aqui, esse monte de doce com café preto? É sim. Então, na casa de vocês, tem essas coisinhas aqui que a gente tá comendo aqui? Quando a gente foi comprar, ele falou que isso aqui era bem famoso. É um pão com canela e açúcar. Açúcar. Então, é tipo um cinnamon roll, é isso? Açúcar eu já vi que eu não posso comer, né? Então vocês me trouxeram para um fica onde eu não vou poder comer nada, porque tudo aqui tem açúcar. É, esse aqui tem um pouquinho mais de açúcar, tem café e... É só isso que não tem açúcar. E essa bebida aqui? É uma bebida tradicional daqui? Eu tô vendo que ela é feita com algumas flores, é isso mesmo? É chama flader. Flader? Não? Falei errado. Flader. Flader. Não vai sair nunca. Flader, safo da gente chama. Eles pegam uma flor e faz como uma bebida dela. Seria o refrigerante de vocês aqui? Não, assim, é como... Um suco? É, mais ou menos assim. Mas não toma assim, não dá pra fazer em casa, porque assim, não tem, talvez não tenha aquelas árvores aqui, justo aqui na sua casa. Mas se você vai fazer um fica de fora e tem isso aqui, você costuma comprar. Entendi. Então esse aqui é o nosso tradicional fica. Então, tá bom. Muito obrigada, meninas, por terem me convidado para fazer um fica com vocês. Então vamos curtir nosso momento aqui, tá? Eu espero que vocês me convidem mais para fazer mais ficas aqui. Alex, a sensação que eu tenho aqui na Suécia é que para todos os lugares que você olha, você vê um castelo mais lindo que o outro. Isso, Rafa. Esse daqui, ele foi construído em 1904. É relativamente novo para uma idade típica de um castelo. O interessante de falar sobre esse daqui é que o seu dono, ele faleceu antes da conclusão do projeto. E a esposa dele concluiu a visão inicial que ele tinha. Ela que terminou a construção do castelo. Atrás de cada homem tem sempre uma grande mulher. Você tinha que falar isso, né?
Aqui no estádio Ullevi foi sediada a Copa do Mundo de 1958. Gotemburgo tem uma representação muito grande para o futebol infanto-juvenil. A maior Copa Mundial, chamada Gutia Cup, é hospedada aqui. Agora, vamos te levar a um sobrevoo pela cidade de Estocolmo para contar uma história muito interessante para nós brasileiros. Foi na igreja de Estocolmo que o rei Carl XVI Gustav se casou com a rainha Silvia da Suécia. E se você prestou atenção no nome, Rainha Silvia da Suécia, isso mesmo, filha de uma brasileira de São Paulo, a mãe da Sua Majestade a Rainha Sueca, casou-se com um empreendedor alemão que conduzia negócios no Brasil. Influenciada por este multiculturalismo, a rainha fala 6 idiomas, fluente em português, passado pela sua mãe, alemão, passado pelo seu pai, além do sueco, francês, inglês e espanhol. A rainha da Suécia, meia brasileira por parte de mãe, casou-se com o rei em 1976. E na cerimônia de casamento, houve uma apresentação da famosa banda sueca ABBA, que apresentou ao mundo a famosa música Dancing Queen, que significa a rainha que dança. Então, com um toque brasileiro, vida longa ao rei e à rainha da Suécia. Mas não dá para mostrar tudo da Suécia em somente um episódio do programa. Por hoje a gente fica por aqui, mas no próximo episódio vamos te mostrar o maior parque de diversões da região. O Jardim Botânico que ganhou o coração dos europeus. E deliciosas opções saudáveis de comidas que os suecos esbanjam por aqui. Sem contar os castelos e mais da mitologia sueca que ganhou o mundo nos filmes que assistimos nos cinemas.